Se você curte a marca de consoles portáteis Retroid, eu trago boas notícias para você. Essas imagens que você está vendo na tela são as primeiras imagens de gameplay do Retroid Pocket 3. E eu tenho várias novidades sobre a performance, os botões, o preço. Mas antes de eu passar essas informações, se você curte consoles portáteis tanto quanto eu, faz eu saber. Se inscreve aqui no canal, clica no sino de notificação, deixa um like e considera virar um membro. R$1,99 por mês, você me ajuda a fazer vídeos diários. Todas as informações que eu vou te passar aqui nesse vídeo hoje foram vazadas pelo youtuber Taki Udon. Ele tá lá na minha comunidade do Discord, tem link dela aqui embaixo. E essas informações foram todas postadas lá no Discord dele. Por exemplo, uma muito importante que eu já vou comentar: será que o Retroid Pocket 3 tem analógico com L3R3? A resposta do TAC foi essa. Mas não acaba por aí, tem mais coisa nessa história. Antes, eu só quero te apresentar o Retroid Pocket 3, caso você não conheça. Não é esse console, esse é o Retroid Pocket 2+, antecessor do Retroid Pocket 3. O RP3 é semelhante a ele, mas maior, com uma tela de 5 polegadas na proporção 16:9 e arestas mais arredondadas, tá bom? Ele não é tão quadradão quanto esse aqui. Ele tá previsto para custar menos de US$150, segundo o próprio Taki Udon, alguns meses atrás, quando foi anunciado o preço do RG503 da Umbernic, ele disse que o Retroid Pocket 3 seria mais barato. Então essa é a estimativa de valor que a gente tem aí, menos que US$150. Outro detalhe importante é que ele não é vendido no AliExpress, só no site oficial goretroid.com. O frete costuma custar US$12 e é enviado por 4PX. Depois de enviado, chega na sua casa ali de 10 a 20 dias, mas se eles lançarem numa pré-venda, que nem foi o Retroid Pocket 2+, pode demorar bastante tempo até eles enviarem. Basicamente é isso, vamos entrar agora nas novas informações. Lá no Discord do TAC perguntaram sobre os botões, se vai ter gatilhos analógicos, e ele disse que as pessoas podem sonhar. Isso soou como um não, então a gente acredita que não vai ter gatilho analógico. O gatilho vai ser digital, de clique. Outra pergunta relacionada a botões é se os analógicos serão clicáveis, se vai ter L3R3. E a resposta dele foi essa. Mas logo depois ele falou que era uma piada e vai sim ter L3R3. Agora vamos para a última pergunta importante, antes da gente começar a analisar imagens de gameplay. Ele vai ser tão potente quanto um Odin? E a resposta do Taki é que não, é bem mais fraco que um Odin. Isso é um pouco negativo, claro que a gente queria algo tão forte quanto um Odin, mas ao mesmo tempo, ele também não é tão fraco quanto o Retroid Pocket 2+. Por muitos meses, eu e outras pessoas acreditávamos que o Retroid Pocket 3 teria o mesmo hardware que o Retroid Pocket 2+, porque eu participei de um podcast gringo, onde o host, Thor, ele é desenvolvedor de Android Lineage, e ele estava reclamando que a Retroid não passou o código kernel do console para ele. Ele comentou que isso é proibido, eles meio que deveriam passar, e eles tinham prometido que iam passar. Por não terem passado, ele acreditava que o Retroid Pocket 3 teria o mesmo hardware desse. Mas não, segundo essas imagens de gameplay, começando por essa do Kingdom Hearts, ele tá rodando PlayStation 2 em widescreen e a performance tá bem boa, tá rodando aí melhor do que rodaria no Retroid Pocket 2+. E como agora a gente tem confirmação que tem botões L3R3, pode ser uma boa pedida para um PlayStation 2 portátil custo-benefício. Outra imagem de gameplay que ele postou foi o Zelda Ocarina of Time 3D de 3DS. Sem dúvida tá rodando muito melhor do que roda aqui dentro do Retroid Pocket 2+, e também parece tá rodando melhor do que roda no X18S da Polkiri. Não tem nenhum glitch gráfico, a imagem tá perfeita, e na minha opinião, os consoles portáteis da Retroid é uma ótima pedida para os jogos clássicos e exclusivos da Nintendo. O design dele sempre me parece algo que a Nintendo deveria ter criado, mas não criou. Agora pra gente finalizar, a data de lançamento. Até agora nada confirmado, mas eu acho que a gente tá mais perto do que nunca pro lançamento deles. O Taki tá se sentindo mais à vontade para falar e postar essas imagens sobre ele. Além disso, no Discord oficial da Retroid, eles criaram ali um canal, um chat do Retroid Pocket 3. Então aos poucos ele foi deixando de se tornar um vazamento e agora tá mais oficial. Isso pode indicar que o lançamento tá chegando. Na minha experiência com a Retroid no ano passado, no site deles eles anunciaram que a pré-venda começaria em 7 dias. Depois de 7 dias a gente comprou e eles demoraram ali um ou dois meses para começar a enviar os primeiros consoles. Eu espero que eles não cometam o mesmo erro de demorar tanto para enviar os consoles dessa vez, mas se você quer ficar por dentro dessas novidades sobre o Retroid Pocket 3, se inscreve aqui no canal, clica no sino, deixa o like, que quando tiver novidade eu trago aqui para vocês. Eu não ganho nada deles, não ganho nada quando vocês compram ele, é um console que eu gosto muito e que eu admiro, e essa versão 3 eu vou comprar sem dúvida. Me conta aqui nos comentários suas percepções sobre a Retroid e sobre o Retroid Pocket 3, lembra de deixar aquele like, muito obrigado por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Iemini, como sempre. Eu volto no instante. Parabéns.